9 em cada 10 profissionais são contratados pelo perfil técnico, mas demitidos pelo perfil comportamental. E isso acontece porque eles não sabem o que são soft skills ou então hard skills, muito menos o que é uma análise SWOT, como definir as suas forças e as suas fraquezas. Além disso,